Galdino da Falco Motor Moscar, mais uma vez, uma dica para os reparadores aí, beleza? Por que o Azira, muitas das vezes a gente faz um servição, retifica cabeçote, faz o vira, faz tudo que tem de fazer e continua às vezes batendo corrente de comando, certo? O que acontece, ó, aqui é um tensor, beleza? Esticador. Quando joga pressão hidráulica por esse furo no esticador, ele empurra o pino, automaticamente ele ajusta a corrente de comando. Pessoal, essa trava aqui, ela é uma trava para não deixar voltar, tá? Para não deixar a corrente voltar. Porém, ela não é hidráulica. Se você aplicar a área aqui, ó, a trava não veio. A trava só vem se a gente puxar, certo? Então, voltando, vou retornar a trava aqui de novo, ó, só para vocês entenderem. Batendo ar, ele não depende de pressão hidráulica para avançar, tá? Então, se na hora de montar lá, você tem que ajustar essa trava aqui, ó, nas costas da guia da corrente. Beleza? Vamos lá no motor. Tá filmando, gordão? Opa! É o seguinte, pessoal, ó, foca aqui, ó. Todo tensor, quando a gente vai montar, ele fica com essa folga aqui, ó. Sempre que você tira a trava, ele fica com essa folga, beleza? Então, o tempo que leva para a bomba puxar e pressurizar o sistema, a corrente vai bater. Comando, bater a corrente, certo? Então, a dica do Galdino aqui da Falco Motor Moscar é o que? Quando você montar as duas correntes, esse procedimento você faz nos dois, tá? Na bancada 1, na bancada 2. Você tem que fazer nos dois. Você vai fazer o seguinte, pessoal. Você vai vir aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Foca aqui, ó. Foca aqui. Você vai ver que tem um espaço entre a capa de plástico aqui, a guia, e a catraca do esticador, do tensor. Dá uma focada aqui, gordinho, ó. Bem pertinho aqui, ó. Pode ver que tem um espaço que entra até uma chave de fenda, ó. Certo? Isso daqui, pessoal, como ele não depende de pressão hidráulica, ele vai ficar sempre aqui. Se você montar ele liberar, o esticador foi. Beleza? O esticador foi. Porém, ele vai ficar aqui. O que você vai fazer para ele ajustar? Vai vir aqui, ó. Ó, escuta o barulhinho. Vem bem pertinho. Escuta o barulhinho. 2. Ele deu 2 dentes a mais. Beleza, pessoal? Para ajustar aqui, ó. Para ajustar, ele deu 2 dentes a mais. 2 dentes é uma folga considerável. Olha o tanto que tá arriando agora, ó. Certo? Então, fica a dica aí, ó. Olha o tanto que ele subiu. 2 dentes. Não entra mais a chave de fenda por trás aqui, ó. Não entra mais. A chave de fenda é fininha. Beleza? Então fica a dica aí. Montou corrente de comando, Azira, Santa Fé, entre outros aí, motor V6. Kia Cerato. Kia Cerato. Pessoal, bastante atenção aqui nesse ajuste aqui, beleza? Fez esse ajuste aqui, fechou, pode montar. Ó o outro lado também, ó, justinho, esse lado justinho. Adeus, batida de corrente de comando. Um abraço.